Um carro desgovernado invadiu uma casa hoje pela manhã em Lages. Eu quero ver as imagens desse ato bizarro e por pouco não termina em tragédia. 11 minutos faltando para o meio-dia. Bom almoço para você. Obrigado para quem escolheu o SBT para acompanhar as notícias de Santa Catarina. Nossa equipe trabalhando muito desde as últimas horas para que você saiba tudo o que acontece aqui no nosso estado. Impressionante a imagem que você vai assistindo comigo. Estou vendo aqui no retorno, a Cláudia Pleite já está em frente da casa, eu vou trazer ela para a tela já. Agora, deixa eu mostrar para você o que aconteceu. O carro perdeu o controle, ele veio, olha o farol dele lá, ó. Veio em velocidade elevada, vai perder o controle agora. Perceba, ele vai cruzar a estrada e invadir o muro e bater na casa. Impressionante, imagens de vídeo monitoramento. Olha o momento exato em que ele arranca portão, muro, casa e vai tudo pra dentro. Rapaz, olha como ficou. O carro acabou dentro do pátio. Cláudia Pleite no local, Cláudia Pleite no local com todas as informações. A Cláudia, minha gente, não faz 2 meses, fez uma participação ao vivo de um caminhão que tombou sobre uma casa. Ontem, quem invadiu o telhado foi o cavalo. E agora, mais um carro desgovernado. Tô puxando na memória aqui, lembra aquele carro também desgovernado que desceu o morro e também invadiu uma casa? Rapaz, vou te falar quantos casos semelhantes aí na região da Serra. Como é que tá essa família aí, hein, Cláudia? E o motorista, tá bem? Bom dia! Bom dia, Fernando. Bom dia a todos. É isso mesmo, a gente está aqui em frente à residência que foi atingida por esse veículo. Até a gente vai mostrar imagens para vocês. A gente não vai chegar aqui embaixo porque corre o risco, às vezes, de cair alguma coisa, né? A gente vê nas imagens que foi bastante prejudicada a parede ali dessa casa. E a gente vai ver imagens de como que ficou esse veículo que acabou de ser retirado daqui. Esse acidente ocorreu aí por volta das 13h30 da madrugada de hoje, aqui no bairro Coral, em Lages. O condutor desse veículo, um homem, acabou, de acordo com informações da PM, ele estava alcoolizado, estava embriagado, acabou perdendo o controle, então, do veículo e invadindo essa residência. Quebrou o portão, a gente vai ver imagens, quebrou aí a parede da casa, quebrou os pilares também da residência. Agora, eu estou aqui ao lado do seu Mário César, ele que é um morador aqui dessa casa e que viveu momentos de terror nessa madrugada, né, seu Mário? Foi um susto, a gente estava conversando com ele antes, foi um susto enorme que o senhor levou, né? Deve ter dado um barulhão aí. O barulho foi muito grande, eu pensei que estava na guerra da Ucrânia, até que estava sonhando, mas quando saí ali fora vi que tinha sido um estrago bem grande. Felizmente ninguém se machucou, só danos materiais que a gente vai resolver. É isso mesmo, olha, felizmente o condutor do veículo, ele não sofreu aí ferimentos graves, ele foi preso pela polícia militar porque estava alcoolizado, mas não sofreu ferimentos graves. O seu Mário também não sofreu ferimentos graves, né, seu Mário? Felizmente, só o susto no coração, né, seu Mário? Agora, o pessoal estava falando hoje pela manhã que já veio uma equipe aí de engenharia particular avaliar aqui a situação da residência e que os custos vão ser arcados, né, seu Mário? Tudo certo, já vieram aqui 2 engenheiros, o construtor que é responsável, vai ser responsável pela obra, né, o seu Augusto, é um construtor há muitos anos em Lages, e tomaram todas as providências, se Deus quiser vai dar tudo certo. Obrigada, viu, seu Mário, foi só um sustão, né, mas mesmo assim a gente, é claro, deixa sempre o alerta, né, esse condutor, como a gente disse, foi preso porque estava alcoolizado às 3h30 da manhã e acabou ocasionando esse acidente agora no Natal, né, dificultou a vida do seu Mário. Voltamos contigo, Fernando. Olha, eu queria ter essa alegria do seu Mário mesmo diante, né, do que aconteceu, esse acidente aí levou na boa, né? Não deixou afetar, até porque foram danos materiais e ele já recebeu a promessa de que tudo vai ser reconstruído. E que bom que ele tá bem, o motorista também está bem, mas que o susto foi grande, foi. A imagem do carro invadindo a casa é impressionante. Sabe o que eu queria destacar, ô Cláudia? Essa casa aí de tijolo maciço, rapaz. Isso aí para derrubar, meu irmão. É, casa aí, ó, de tijolo maciço, dá para ver lá, ó. É, não é essas casas de hoje em dia aí que bate um vento e cai. Essa daí, o impacto tem que ser forte, disse o seu Mário. Parecia que eu tava na guerra da Ucrânia. Imagem impressionante, a Cláudia Pleite vai mostrando pra gente direto da Serra Catarinense. Por sorte, tá tudo bem por lá. Até daqui a pouco, Cláudia.